Salve, salve, salve! O microfone tá alto, abaixa. Boa tarde a todos! Boa tarde, boa tarde. Deixa eu baixar mais aqui. Alô, alô, alô. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Começando mais um programa Discoteca Básica. Já são 17 horas e 6 minutos. Estamos aqui de volta, mais uma quarta-feira com o programa. Você está sintonizado. Rádio Estúdio AFM 87.5 Mogi das Cruzes. Sempre começando agradecendo meu amigo Arlindo. Arlindo, diretor da rádio, pela oportunidade de estar aqui fazendo o programa. Arlindo, obrigado de novo. A minha família, minha esposa, minha filha, tá todo mundo lá. Minha esposa foi buscar minha filha na escola. O DJ Boca e a sua esposa Michele, que tem o programa também de sexta-feira aqui, a partir das 17 horas, mesmo horário, às 17 horas, o Boca tem o programa aqui, Boca Flashback. Beleza? E todo mundo que ouve a gente pelo canal do YouTube, oficial do YouTube, que é Rádio Estúdio AFM, você pode baixar no seu celular também aí o aplicativo Rádio Estúdio AFM. E você pode mandar mensagem aqui pedindo som, dando sua opinião aqui pro programa, pelo WhatsApp da rádio, 933292112. Beleza pura? A partir de hoje, eu vou começar a divulgar bastante agora a festa que eu faço, que eu já falei aqui várias vezes no programa, que é a Crocodilos. Hoje a gente vai dar um ênfase maior nela de divulgação, de tudo. Falando sobre onde comprar ingresso, quem vai participar, a banda, enfim, todo mundo. Beleza? Já trouxe até o cartazinho aqui, imprimi. Já trouxe até o cartazinho aqui pra não errar, não falar nada errado. Já tá tudo na minha cara aqui, ó. Vamos começar de programa de discoteca básica, primeiro som. Maravilhoso som do Ace. Thaís do Kiss, vamos lá então? Da bala. Programa Discoteca Básica, primeiro bloco do programa aí. Valeu! Love in the night.
gone. The thrill is gone away for good. I said the thrill is gone, baby. The thrill is gone away for good. I know I'm gonna be over it all one day, baby. Like I know a good man should. Now that it's all over, all I can do.
ZYU964, Estúdio AFM, operando em 87,5 MHz, emissora da Associação dos Profissionais de Rádio e TV de Mogi das Cruzes, São Paulo. Rádio da Cidade. Acesse nossa rádio através do site www.estudioafm.com. Facebook.com/EstúdioAFM. WhatsApp 11975410073. FM. Estúdio A. FM. As músicas de ontem. Hoje e sempre. Final de semana. A FM. São muito mais do que Estúdio A. FM. Mogi das Cruzes. São Paulo. Brasil. 87. A FM. A frequência do sucesso. 87. É sucesso total. 87,5. Estúdio A. Acesse o nosso site. www.estudioafm.com. Salve, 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 amigos! Voltando ao programa Discoteca Básica. O primeiro bloco aí foi invocado, hein, cara? Comecei o primeiro bloco aí com o Ace Frehley, Into the Night, sonzeira do Ace. Toquei um Adam and the Ants, fase New Wave dele, cara. Essa é a fase New Wave do Adam and the Ants. Mas é um puta som legal, cara. Room Out of the Top, sonzeira dele. É o classicão do B.B. King, The Tribe Is Gone. B.B. King, sonzeira dele também. E pra finalizar esse bloco aí, o que eu toquei? É uma banda muito louca dos anos 70, Cactus, Rock and Roll Children. Pra quem não conhece o Cactus, vale a pena muito conhecer. Puta banda cabulosa, hein, mano. Cactus, Rock and Roll Children. Beleza? É, vou dar um toque pra vocês aqui. Sempre tem que avisar o pessoal que tá assistindo o programa pelo YouTube. Obrigado aí, pessoal. O canal oficial da rádio, a Rádio Estúdio FM. Você pode olhar agora que está passando ao vivo. Se você quiser ouvir pelo seu celular, você tem que baixar o aplicativo Rádio Estúdio AFM. E se você quiser mandar mensagem pelo WhatsApp, já tem mensagem ali no chat. É, pode mandar mensagem pelo WhatsApp 933292112. Beleza? Quem tá mandando? Minha esposa. Tarde. Boa tarde. Minha esposa mandou mensagem. Ela já foi buscar minha filha, acho. Oi, amor, daqui a pouco eu vou tocar uma música pra você aqui, tá? Vamos lá, então. É... Pessoal, eu tinha falado aí que a partir desse programa eu vou dar uma fortalecida na festa que eu e mais dois parceiros meus, a gente tem aqui em Mogi. E nós vamos já pra quarta edição, que é a Crocodilos da Festa. Quem nunca foi, espero que vá agora na quarta. Quem já foi, viu como que é o formato da festa. As duas primeiras a gente fez só com o DJ set. Na verdade, a festa era... A ideia era só fazer com o DJ set. Dois DJs, né, mano? Mas aí na terceira edição... Na verdade, na segunda edição... Não, na terceira edição agora... Na terceira edição, desculpa, que a gente vai pra quarta agora. Na terceira edição a gente teve a ideia de pôr uma banda ao vivo. E a gente chamou a banda de uns amigos da gente, o Asteroides Trio, uma banda de rockabilly legal pra caramba. E foi muito legal, cara. E a ideia de colocar a banda ao vivo vai ser agora parte da festa também. Então sempre vai ter uma banda ao vivo que tem a ver com o estilo da festa, né, cara? É, bandas que tem a ver com a festa. Que nem foi o... Na terceira edição foi o Asteroides, o Rockabilly. E nessa quarta edição, o que, que a gente vai trazer de ao vivo? A minha amiga Tati Bassi and Devil Blues.
Quem conhece a Tati Bassi aqui de Mogi, ela já tocou na Rádio Ativas, uma banda de punk rock em São Paulo. Ela já tem um disco solo dela. E agora ela veio com esse projeto Tati Bassi and Devil Blues. Uma banda de rock and roll, assim, com a rock and roll blues, que tem os pigmentos de Umbanda e Macumba, que nem ela fala, cara. Beleza? Bagulho legal. E eles vão estar fazendo som ao vivo lá. Tati Bassi and Devil Blues, na Crocodilos, a festa quarta edição, que será no dia 10/12. 10/12, sábado, a partir das 21 horas, lá no Kill Beer, que fica na Alfredo Cardoso, 14, no Largo do Bom Jesus. Ali no centro, ali, beleza? Agora não tem o que errar, porque agora eu trouxe o cartaz pra eu ver aqui, cara. Então, quem conhece a festa, vamos fazer a quarta edição, dia 10/12, sábado às 21 horas, no Kill Beer, ali na Praça do Bom Jesus. Os ingressos antecipados online, R$15, e na porta, R$20. Pra você comprar, a gente tá vendendo pelo Simpla. Então é ingresso online, só vai ter ingresso online. Muito mais prático, mais fácil pra todo mundo. R$15. É, você entra lá no Instagram da festa, Crocodilos da Festa, que tem o link para comprar ingresso. E se você também quiser mais informações, é só me avisar aqui que eu mando o link para você pelo chat da rádio aqui ou pelo WhatsApp, enfim. Beleza? Então, dia 10/12, sábado, a partir das 21 horas, Crocodilos, a festa na quarta edição, Tati Bassi and Devil Blues ao vivo, e eu, DJ Cris Campos, fazendo a discotecagem no início, nos intervalos e no fim. Tocando lá uns rockabilly, uns new wave, uns punk rock, uns pop, uns reggae, uns ska, e tudo que tem a ver com a festa, e é música de qualidade que tem a ver com a Crocodilos. Beleza? Então é isso aí. Daqui a pouco eu vou dar mais um recado aí sobre o outro projeto que eu tô fazendo parte, que eu já falei aqui no programa, que é o Loco Live. O Loco Live é uma banda que eu toco, que a gente faz um tributo ao Ramones. Nós vamos tocar também, então já eu tô falando que dia que vai ser. Vamos para o segundo bloco do programa e já eu volto. Beleza? Valeu! Arms around me, I need to feel your touch.
pivot. Cause you know what you don't wanna. Cause you want what you can have it. Queimou, queimou a lama do rio. Eu vi, é, mandou pro rio.
enganar. Se enganar. ZYU 964, Estúdio AFM, operando em 87,5 MHz, emissora da Associação dos Profissionais de Rádio e TV de Mogi das Cruzes, São Paulo. Rádio da Cidade. Acesse nossa rádio através do site www.estudiofm.com. Facebook.com/estudioafm. WhatsApp 11975410073. FM. Estúdio A. FM. As músicas de ontem. Hoje sempre. Final de semana. A história. A FM. Sonhando mais louco. Estúdio A. FM. Mogi das Cruzes. São Paulo. Brasil. 87. A FM. A frequência do sucesso. 87. É sucesso total. 87,5. Estúdio A. Nosso site. www.estudioafm.com. Alô, alô, salve pessoal, voltando aqui programa Discoteca Básica. Tocamos o segundo bloco do programa. O que eu toquei no segundo bloco do programa aí? As duas foram pra minha esposa, eu tenho certeza que ela gosta. A Cake, Never There. E eu toquei uma que só ouve aqui, cara, que ela escreveu ali, ó. Cansei de ser sexy, só ouve aqui. Aqui mesmo, nunca vi. Cansei de ser sexy em nenhum programa, eu nunca vi, cara. E essa próxima também, eu nunca ouvi Cansei de Ser Sexy em nenhum programa de rádio.
E essa próxima que eu toquei, na minha humilde opinião, viu, ouvintes da rádio, na minha humilde opinião, a maior cantora de todos os tempos, Chaka Khan. Na minha humilde opinião, a maior cantora que está viva ainda, né? Que existiu até o momento. Ela fazendo um cover groove, cover matador groove, de um clássico dos Beatles. We Can Work It Out. Vocês ouviram aí, cara? Também, vocês ouviram isso? Só aqui que você ouviu isso, cara. Você não vai ouvir outra rádio, isso aqui. Isso aí, cara. Clássico do Beatles, We Can Work It Out. Uma versão matadora, groove pesada da Chaka Khan. E pra finalizar o bloco, toquei também, a minha esposa é fã demais, eu também sou, Chico Sainz e Nação Zumbi. É o Chico Sainz ainda. Beleza? Então, pessoal, como o primeiro bloco eu falei sobre a Crocodilos da Minha Festa, que tem apoio cultural da Estúdio AFM, né, meu? Lógico, os caras, a rádio, tô fazendo propaganda da rádio aqui, o máximo mínimo que eu tenho que pôr é o logotipo da rádio no cartaz, né, cara? Inclusive, depois, quando chegar perto, a gente vai bolar uns dois programas antes da festa. Vai ser dois programas especiais da Crocodilos. Então a gente vai tocar aqui no programa tudo que a gente toca lá. Os ska, os reggae, os punk rock, os new wave, os eletrônicos, tudo. Tudo que rola na Crocodilos, a gente vai fazer dois programas especial da Crocodilos aqui. No programa de Discoteca Base. Beleza? Mas voltando, falando além da festa, eu também tenho um projeto que eu tô tocando, que é a banda Local Live, que é um tributo aos Ramones. E a gente vai tocar, essa banda já existe há muito tempo, eu já falei no outro programa aqui, que já faz tributo do Ramones aí, eles chamavam Ramones Cover. Agora a gente mudou o nome pra Local Live, que fica melhor, né, porque tributo aos Ramones, né, que cover fica aquele pessoal fica achando que a gente parece os caras. Eu não pareço com o Mark, eu sou gordo, tenho cabelo, não uso peruca igual o Mark, os caras não parecem igual o Johnny, ninguém parece com ninguém, a gente só faz um tributo aos Ramones, saca, mano? Então, a gente vai voltar, essa banda existe há muitos anos, eles tinham voltado aí um pouco antes da pandemia, fizeram um show, e aí entrou a pandemia, parou tudo, cara. E agora a gente tá voltando, dia 5/11, lá no Mais Brasil ali em frente da Escola Deodato, na Engenheiro Gualberto, 199. Dia 5/11, banda Local Live, tributo aos Ramones, 50 som do Ramones, hein, cara? É som pra diabo, hein? Então quem quiser a mesma coisa, os ingressos estão sendo vendidos no Simpla, você pode entrar aí no canal, no Instagram da banda, que é o The Ramones, THN, TheRamones.cover, é o Instagram, que lá tem o link do Simpla para você comprar o ingresso. R$15 antecipado, a mesma coisa, e 20 na porta. Beleza? Então, dia 5/11, sábado às 22 horas, no Mais Brasil, banda Local Live, tributo aos Ramones. Fechou? E falando de novo da Crocodilos, a festa que a gente vai para a quarta edição, dia 10/12, sábado às 21 horas, lá no Kill Beer, no Largo Bom Jesus, aqui no centro de Mogi, a quarta edição. Contate Batse and Devil Blues ao vivo. E eu, DJ Cris Campos, fazendo a discotecagem lá, rolando reggae, ska, rockabilly, disco, soul, new wave, punk, grunge, pop e por aí vai. Depende do público. Beleza? Então vamos de terceiro bloco aí. Discoteca básica, já a gente volta. Falou? Esse bloco já começa pesado também. Vai aí, segura aí. Cap is fundamental. Keeping out every block close.
out. Hey man, what's up, nigga? Well, let's let you off, nigga. Now clearing them out, mid casualties. Still had the LA mentality. Bust a cap and out of there in a hurry. When you know, a drive-by in Missouri. Them fools got popped. Took that corner next day, set up shop. And it's better than slinging in the valley. Triple the profit, making more than a James Cali. Breaking up rocks like Barney Rubble. Cause them dark-ass niggas don't want trouble. And we ain't on edge when we do what police don't recognize the khakis and the sweatshirts. Getting bitches and they can't stand her. 1991 Tony Montana. Now the shit's like a war, a gang violence. When it was never seen before. Punks run when the gap busts. Four Jericho niggas kicking up dust. And some of them are even looking up to us. Wearing our colors and talking that gang fuck. Giving up much love. Time for a street that they never heard of. But all the motherfuckers wanna stand strong. So you know the phrase, once again it's so. At the top of the news tonight, gangs from South Central Los Angeles, which are known for their drive-by shootings, have migrated into East St. Louis, leaving three dead and two others injured. No arrests have been made. Police say this is a nationwide trend, with similar incidents occurring in Texas, Michigan, and Oklahoma. My homie got shot, he's a goner, black. St. Louis niggas want they corner back. Shooting in snowy weather, it's illegal business. Niggas still can't stick together. Fucking police got the 411 that L.A. ain't for. Surfing sun, but we ain't thinking about the boys. New, like the Hatfields and McCoys. Now the shots getting tricky. Cause now they looking for the colors and the jerseys. Damn, the spot's getting hot from the battle. About the back up and start slinging in Seattle. But the nuts read about 6 in the morning. Try to catch a nigga when he's yawning. Put his clock to my chest as I pause. Went to jail in my motherfucking drawers trying to give me 57 years. Place to be full of those tattooed tears. It's the same old story and the same old nigga stuck. And the public defender ain't giving a fuck. The fool must be sparking. Talking about a double life plea bargain. You got the deal with the crooks and the bras by hand. G plus the black gorilla family. And the white pride don't like my side. And it's a ride if anyone knows die. No parole or probation. Now this is a young man's summer vacation. No chance for rehabilitation. Cause look at the motherfucking years that I'm facing. I'ma end it like this cause you know what's up. My life is fucked. Police, eat a dick straight up. Look here, you little goddamn nigger. You're not gaffling nobody. You fucking understand me? That's right. Get down on the goddamn ground. Now! Fucking move! Don't believe in a thing I see. Alright, don't
wanna get it. Gotta leave all I live to regret it. I can't speak, I can't lie, can't go anywhere to hide, cause I can't think, I can't cry, I keep thinking of a suicide, cause you
964, Estúdio AFM, operando em 87,5 MHz, emissora da Associação dos Profissionais de Rádio e TV de Mogi das Cruzes, São Paulo. Rádio da Cidade. Acesse nossa rádio através do site www.estudioafm.com. Facebook.com/EstúdioAFM. WhatsApp 11975410073. FM. Estúdio A. FM. As músicas de ontem. Hoje, sempre. Final de semana. A FM. São muito mais do que Estúdio A. FM. Mogi das Cruzes. São Paulo. Brasil. 87. A FM. A frequência do sucesso. 87. É sucesso total. 87,5. Estúdio A. Acesse o nosso site. www.estudioafm.com.
Salve, salve, salve. Voltando pro programa Discoteca Básica. O que que a gente tocou nesse terceiro bloco? Começou o programa com Ice Cube. Começamos o bloco com Ice Cube. Tocou uma sonzeira do Danzig. Isso aí também você nunca vê ninguém tocar isso aí, cara. Principalmente esse som aí. Eu acho que se eu me lembre, esse Danzig era o Danzig 4. Can't Speak. Sonzeira do Danzig. Depois a gente tocou o David Bowie com o Mick Jagger, anos 80 aí, Dance on the Streets. E pra finalizar esse bloco, terceiro bloco, a pedidos do meu primo Pércio. O Pércio, cara, isso que eu conheço o Pércio, ele fala dessa música a vida inteira, cara. Just a Gigolo, clássico que o David Roth regravou, ficou eternizado com ele, né, meu? Pior que essa versão dele é legal, cara. David Roth, Just a Gigolo. Para o meu primo Pércio. A vida inteira ele fala dessa música pra mim, cara. Pessoal, eu acabei de falar pra vocês no bloco passado sobre a Crocodilos, a festa que eu participo, o Local Live, o tributo dos Ramones. E vou falar pra vocês também, se vocês ouvem o programa e gostam do estilo que eu toco aqui, tudo que eu toco aqui, e vocês quiserem me contratar para tocar numa festa sua de aniversário, evento, enfim, qualquer que seja o evento, caiba no meu direcionamento musical, tudo que eu toco aqui no programa, é só você entrar em contato comigo pelo Instagram, que é o dj.cris.campos, ou você pode me mandar uma mensagem para o meu WhatsApp, que é 99862-5383. Manda mensagem lá que a gente acerta joinha e vai fazer um som aí no seu evento, seu aniversário, beleza? Já falei pela Crocodilo, já falei. Agradeço sempre o Arlindo aqui, a rádio, pela oportunidade. Se você quiser, se você está assistindo pelo YouTube, o YouTube canal oficial da rádio, Rádio Estúdio AFM. Se você quer ouvir pelo seu celular, você pode baixar o aplicativo Rádio Estúdio AFM, é o aplicativo. E você também pode mandar mensagem pelo WhatsApp da rádio, que é 933292112. Vamos lá para o quarto bloco. Discoteca Básica, o quarto bloco. Vamos lá então, de quarto bloco. Já já a gente volta. Discoteca Básica. Abraço.
You're unbelievable. By timing all that mind, I'm always so concerned with the way you say you always have to stop to think first. Meanwhile, it's more than I ever know. But this time I realize I'm a shiver. You're unbelievable. You're so unbelievable. You're unbelievable. Unbelievable.
Keller liegt in Tokio, Männer fragen sie nach Feuer, nach dem anderen sowieso. Sugar Crust, ich sehr vermisst dein Bein und dein Gesicht. Du kannst auf mich verzichten, nur auf Luxus nicht. Womit spielen kleine Mädchen heute hier und dort und da, ob in Tucson, Arizona, Toronto, Canada. Levine, du kennst mich, ab kennst mich dann, du kennst mich. Levine, Levine, du nur allein, wohin sind deine Frauen? Eva heißt Yvonne, ein junger Bogart hängt dir an den Lippen, keines sagt komm. Die Lackenpracht wird abgemacht, die Tänze sind gestoppt, es ist 4:45 Uhr, nun wird Position geboten. Womit spielen kleine Mädchen heute hier und dort und da, ob in Tucson, Arizona, in Toronto, Canada. Wien, Wien, du kennst mich gern, du kennst mich, ne Wien, Wien, du nur allein, wohin sind da? ZYU 964, Estúdio AFM, operando em 87,5 MHz, emissora da Associação dos Profissionais de Rádio e TV de Mogi das Cruzes, São Paulo. Rádio da Cidade. Acesse nossa rádio através do site www.estudioafm.com, facebook.com/estudioafm, WhatsApp 11975410073. FM. Estúdio A. FM. As músicas de ontem. Hoje sim. Final de semana. A estúdio. AFM. Com muito mais você. Estúdio A. FM. Mogi das Cruzes. São Paulo. Brasil. 87. AFM. A frequência do sucesso. 87. É sucesso total. 87,5. Estúdio A. Nosso site. www.estudioafm.com. Salve, salve, salve! Voltando aqui, programa Discoteca Básica. Esse bloco aí também foi matador, hein, cara? Ó, só pra não esquecer aqui, dando uma olhada no chat aqui, queria mandar um abraço pro Branco. Fala, Branco!
tá assistindo o programa aqui, mandou uma mensagem aqui. Valeu, cara. Abraço aí, obrigado por estar ouvindo. Espero que esteja gostando. Beleza, mano? Abraço, cara. O que, que a gente tocou nesse quarto bloco? Tocamos uma sonzeira aí do Ego Trip. Você lembra do Ego Trip, cara? Então, só gravou um disco só. Esse som aí é clássico, mano. Quem pediu foi o Beiço, o amigo meu, Cláudio. Ele falou, toca um Ego Trip aí, cara. Esse som eu acho bem louco do Ego Trip também. Já que ele começamos com anos 80 aí, a gente já emendou e foi tudo. Aí depois tocamos o IMF, clássico do IMF, Unbelievable. Depois do IMF a gente tocou o Will Smith, que toca Sweet Dreams. A gente tocou Sweet Dreams, não. A gente tocou essa música, acho que eu acho a música mais legal deles. When Tomorrow Comes, Will Smith. E pra finalizar, uma sonzeira do Falco. Quem lembra do Falco, que cantava o Rock Me Amadeus? Então, esse daí acho que foi o último som que ele fez, que fez um sucesso dele, assim, saca? Depois ele gravou mais alguma coisa, mas acho que não virou mais, não. Esse foi o último som que eu lembro dele, que ainda tocou nas rádios, que fez sucesso. Vienna Calling, classicão do Falco. Beleza? Pessoal, só para dar um toque de novo, Crocodilos da Festa, quarta edição. Dia 10 do 12, sábado, às 21 horas, lá no Kill Beer, ali na Praça do Bom Jesus. Beleza? Apoio Cultural, Estúdio AFM 87.5. Beleza? Dessa vez vai estar a Tati Bassa e Devil Blues ao vivo. E eu, DJ Cris Campos, fazendo a discotecagem. Antes e depois dos intervalos e no final. Beleza? E quem quiser adquirir o ingresso é só por um ingresso online no Simpla. Você entra no nosso página, que tem a Crocodilos da Festa, ou no Instagram, Crocodilos da Festa também. Lá tem o link para a compra de ingresso, R$15 antecipado, e na porta você vai pagar 20 conto. Beleza? Qualquer dúvida, se você não conseguir comprar, mande uma mensagem para mim ou para a rádio aqui, que a gente manda o link para você comprar com uma facilidade na sua casa, só com o celular. Beleza? E só para falar também, o projeto que eu estou, para finalizar aqui a conversa, eu toco no Tributo dos Ramones, né, cara? A banda chama Local Live, e a gente está de volta aos palcos, né, cara? Para tocar, vai ser dia... Deixa eu só ver aqui que eu tirei do celular aqui. Dia 5 do 11, a partir das 22 horas, ali no Mais Brasil. Mais Brasil, você sabe, em frente do Deodato, ali na rua Engenheiro Gualberto, 199. Beleza? A partir das 22 horas, dia 5 do 11, o sábado. Banda Local Live, 50 som do Ramones pra vocês lá. Duas entradas, paulada, uma atrás da outra. Tô ferrado, mano. Mas enfim, tamo lá. Quem quiser comprar o ingresso, a mesma coisa. Ingressos online. No Simpla, você entra aí no Instagram da banda, que é o theramones.cover. THE, né? theramones.cover. Lá tem todas as informações, o link do Simpla pra você comprar. Mesma coisa, R$15 antecipado e 20 conto na porta. Beleza? Vamos para o último bloco do programa Discoteca Básica. Daqui a pouco a gente volta. Falou? Já estamos de volta aí. Abraço. Shadows.
flashes of delight. Things are gonna make up a life. Endless days of summer, longer nights of gloom, waiting for the morning light. Scenes of unimportance, photos in a frame. Things are gonna make up.
personality, a great estude, and naturally she had it all in place. But things aren't what they seem. Is this real or just a dream? Things will never, ever be the same again. The dangers. The dangers of love. Oh, yeah, yeah. The dangers. From a happy home of
Fala pessoal. Só passando pra agradecer a todos aqui que ouviram o programa Discoteca Básica. Aqui que eu tô aqui nesse bloco aí, quinto bloco. Genesis, George Harrison, Ramones. E pra finalizar, tava conversando com a Arlindo aqui agora, tô tocando de fundo aí, ó. Toquei um Rock Brunette. Cara, eu lembro disso aí que meu pai. Meu pai tinha um compacto, isso era mó pivete. Nossa, é muito louco, cara. Sonzeiro, hein? Queria agradecer a todos pela audiência. Semana que vem tem mais um programa de Discoteca Básica, se der tudo certo, tá? Valeu, Brancão. Valeu todo mundo que mandou mensagem, que pediu som aí. E vamos finalizar o Rock Brunette aí, beleza? Abraço a todos. Valeu, pessoal. Até semana que vem.